Ó, a chuva aqui na Veracruz. Começou nesse tanto 6h16. Chuva boa. Aí é grossa, viu? Chuva boa, meu irmão, aqui na Veracruz. Começou 6h16. Chuva boa mesmo. Chuva grossa. Como é que tá o tempo por aí? Fechado. Em nome de Jesus. Veracruz boa de chuva. Em nome de Jesus.